Você bora, bora. Ó. Começando mais o um Boteco do Metal. E hoje, cara, como você pode ver, tem um bocado de garrafa de vinho aí espalhada pela mesa. Porque hoje a gente vai falar de bandas que escutamos, enquanto saboreamos um, uma taça de vinho espetacular bandas sou... que combinam com vinho. Eu sou pleno Plínio, rosto desse boteco aqui, desse, desse negócio aqui. Estou, como sempre, meus amigos, companheiro de podcast Leandro Cris. E Rodrigo, como vai galerinha? Estamos bem alterados já, né? <laughs> o Nino já tomou muito vinho. Ah, eu tomei muito vinho! Então agora... É não sei o quem. certo. E cara, o que a gente vai fazer? A gente vai falar bandas que a gente gosta de, de saborear o vinho escutando. E quem vai começar... Mas por quê, antes de você falar, por porque a, te, teve o primeiro episódio que eram bandas para se escutar... Tomando cerveja. É, e é, é verdade. Esse vai... é um boteco, então começou com cerveja. E a gente vai fazer isso com, com todos os estilos. E como o Leandro está abrindo o vinho nesse exato eu tô, momento, concentrado, eu concentrado, vou passar para Cris. Cris, quem hum. quiser, o que, que, que a galera faz agora? Chegou agora no boteco. O que, que tem que fazer? Uh, se você está no YouTube, então dê o um like, comente, compartilhe com os amiguinhos, porque isso gera engajamento, faz o, o YouTube recomendar o nosso programa, o nosso humilde programa aqui, para muitas outras muita outra pessoas. Assim, enfim, uh, ajuda o algoritmo. Ajuda o algoritmo nos ajudar. E é isso aí, dá o like, compartilha e espalha a palavra. E tem lá no algoritmo um IF, like, então compartilhe! Se não tem, não compartilhe! Então vamos lá! Cris, já que você começou e está tomando gole do seu vinho, qual é a sua primeira banda que você escuta tomando vinho? Quando discutimos a pauta desse episódio aqui, eu pensei, o que é o estilo de música que a gente precisa escutar? E na minha na minha concepção na minha ideia é tem que ser uma música lenta para tu contemplar. daí eu pensei, ok, não pode ser Power Metal, metal né? tem que ser é a antítese do Power Metal, tem que ser uma música de contemplação. O Power Metal seria só com cerveja, só escuta Power Metal com cerveja. É, tem que ser cerveja, tem que ser na verdade nem cerveja, tem que ser alguma alguma coisa mais não anórdica. Escuta Power Metal que é mais fácil. Você roubou mesmo, eu tava esperando um. <laughs> E, no meu zóio. Então, a, a <laughs> música que, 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 eu, que eu prefiro escutar com vinho é a antítese do Power Metal, que é Doom e Gótico. Entendeu? <laughs> Daí eu fui procurar. O que que tem de bom de, de Doom e Gótico? Daí eu fui procurando aqui, procurando ali. E achei uma, uma banda de veras muito boa. Muito boa. Que se chama Aesthetic Fear. É uma banda de symphonic Doom Metal. Só que até tem uma misturinha. Tem um temperinho de folk. E tem uma voz feminina. E tem voz Cultural também, que é linda, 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 linda. É uma banda da Áustria, e eles só tem dois álbuns. E aí, tu vai gostar, que é o um de 96 99. Oh, então é boa, bora, é boa, boa. <laughs> e acabou, acabou, não tem mais, não existe. Tem algumas músicas que eles cantam em austríaco e outras em inglês também. Mas é alemão, lindo. é lindo. Mano. Alemão, a alemão. se fala alemão. Fala ah, <risos> alemão. <risos> e eu não pensei. sabia também, vou confessar. Eu, eu pensei que era austríaco. Uh, mas assim, é, uma, é uma, uma música muito linda, muito lenta E é realmente pra tu escutar naquele dia frio, sabe? Que tu, que tu que tá chovendo lá fora E tu tá ali que tu tomando um vinho É uma delícia, assim Então, uh, o nome da banda é Static Fear Tem dois álbuns que eles escutam Tem um álbum que, que cada nome da música é Capítulo 1, um, capítulo 2, capítulo 3 é, fal, Faltou que, um pouquinho de... Criatividade ali, né? É, aquela, <laughs> aquele esforço <risos> <risos> Aquele esforço, faltou Eu, eu, eu ouvi, porque eu ouvi Tu e é. se apaixonou, né? Não, mas não... porque tem muita música que é só instrumental, né? Não. As primeiras ali, não tem. Não, tem um álbum que, que, que pode, talvez, escutar o outro álbum, mas tem um outro é, álbum que lá. é do capítulo 1 do livro. Puta capítulo merda, agora que entendi a pauta. O Sirra é uma banda, né? O vinho. <laughs> eu não, Fé, eu não o não tá dando pe... um spoiler aí, o tá dando pe... um spoiler. Uh, e essa banda é uma banda que eu não vou falar mais, só pra avisar. <laughs> É, mas obrigado. Ainda bem que você não vai falar dessa outra banda, porque Enfim, posso fazer um parêntese? Eu não achei, não consegui ouvir essa Porque coisa. não tá no Spotify, mas não, não, não precisa. É. Não interessa. Então, Static Fear tá no Spotify, tá em todas as plataformas de áudio. Igual a boteca do Metal. É. <laughs> é verdade. Boa, boa, Rodrigo. E é achei interessante que, que você vai ver aqui nesse programa hoje, agora, nesse exato momento, que cada um tem uma diferente relação com o seu alcoolismo. E agora. <laughs> eu não tenho relação sou, nenhuma sou com o Sou eu mesmo. Agora sou eu. Então vamos, vamos, abusiva, vamos fazer mano. só um parênteses antes ah, de ah, faça, faça Porque a eu achei que, que, que Cris ia trazer algo de Power Metal. Porque. Não tem como. Apesar de eu e, vo e você, o, o Leandro demorou pra colocar dele. Eu falei, ah, um negócio mais, né? O cara tipo, suja, você mano. Não, você não também tá consegue imaginar, tipo, a galera bebendo vinho no, no, numa festa não, medieval. Do, só se, se for carreteiro. Se for carreteiro não, se mas for eu consigo, carreteiro, pô, tem tudo a ver com festa medieval vinho. Não, não, é, não, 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 não viaja. Como que não, não tem? Viaja. Você não sabe nada. Você não sabe porra nenhuma, Então tá bom. Então tá bom. Então vai eu. Vai eu o quê? É que agora é minha vez falar por que o Inflames é uma banda perfeita pra se escutar nada a ver, tomando view. Não tem nada a ver se você pensar no inflames atual. Ou se você for lá para trás, lá pro. Lá pra, os começos dos anos 90. Não no primeiro álbum, mas a partir do, do EP, né? Do subterrâneo. E depois no Jester Race e no work, você vai ver, bicho, é perfeito, meu irmão. Pra você tomar a ver aquela coisa mais atmosférica. Tá ligado? Mas não lenta igual o do Metal, mas aquela coisa mais cultural, atmosférica. Mas tem muito, muito acústico. A, o, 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 a mistura o acústico entre é o peso e o violão. Peso, violão. É, é, meu irmão, é muito. O We antigamente fazia isso de uma maneira magistral, velho. E nada melhor, bicho, de boa. É. Eu é. pego o Vinho, não é? Não é? Ele, ele, é, ele é mais assim. S introspectivo, S introspectivo, mas sem ser depressivo. Vulgar. É verdade. <laughs> é, é. Do laço, como é esse negócio? É, introspectivo, ser... introspectivo, sem ser depressivo. É, é. <laughs> gostei, Bom, gostei. Mas assim, é, aí você tá. Aquela, é, so, ó, aquele som mais denso, tá ligado? Aí dá aquela parada e entra de violação belíssima, meu amigo. No, no Jester Race tem a mão Shield. E o que aconteceu com o Inflames? depois? que é dinheiro? Se fodeu, já tá, tá voltando aí. Ah, com, voltou, voltou o novo álbum tá é volto bom. Volta com o arrependido. Jorge, agora é, é volta com arrependido. É verdade. <risos> <risos> e cara, eu, eu, aqui ó, é interessante que o Jester Race e, e o Ork é com vocalista. Os três primeiros assim do, do Inflames é cada um com vocalista, né? mas o. O, o primers, primers, o, principalmente o, War, o Oracle que tem a Jesse é, Script Transfigured, que é tem um dos violões mais bonitos do Death Black Metal e do. mesmo é muito bonito aquele. Ah, mesmo, ele tem. Tipo, é uma power bala tipo estilo in Flames. E, mas quando para, vem um violãozinho, um solozinho que é. Puta que é foda pra caralho! então isso aí é com um bom vinho você pega um bom você faz assim ó você faz sozinho cara e tem que e tem que ouvir sozinho né tem que ouvir sozinho não, guarda, não ouça com ninguém não tá manda a, a visita embora e ouça sozinho principalmente se é a visita for né? Chris é for Chris Chris em que... <laughs> embora <laughs> manda embora mano, Chris bom, agora Rod por quê minha vez você se, escuta essa banda acho que... eu ia falar é. alguma coisa esqueci mas beleza. eu vou lado para um lado um pouquinho mais mais depressivo da história <laughs> Ouvi um, bom, um, é, ouvi um bom vinho, ó. Tomar um bom vinho, ouvindo um catatônia. O que, que você é, escuta? Escuta vinhedo? <laughs> eu tô ouvindo de, de onde que ele vem, porque eu sou um sommelier. Um catatônia, velho. Um, tomar, tomar um vinhozinho ouvindo um catatônia é top demais. Especialmente. O Sanctitude, que é o, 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 o acústico, né? Um Ainda bem acústico. que você falou, porque eu ia falar, o Sanctitude tem que tomar é Perfeito, tem, é tem, que, tem que assistir. Hoje catat... o tomando um vinho velho é. Não deu na bebida, velho. Catatuna, em geral, é muito bom pra, pra você ouvir tomando um vinho. para casa, assim, perfeitamente, mas em especial, o Sanctitude é perfeito, é perfeito. Tem, esse álbum é tão perfeito, tem, tem músicas que eu gosto mais da versão acústica. Acústica. Orkutica, eu bebi muito vinho, desculpa aí. É, mais da versão acústica do que da versão. É, a real a música acústica funciona muito bem com vinho, isso é verdade. Tá, tá Muito vendo? bom, muito bom, muito bom. E, e só, só dizer que. que. eu apresentei o Gatatona essa atitude quando a gente tava voltando de uma maratona de esqui, eu, eu roda no snowboard, carro à noite, meia-noite, a gente dirigindo na estrada fria. Vou Com ter... a neve caindo e chutando o ah, sanctitude não. Aí não. É. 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 o carro quebrou é. o, carro. o carro. quebrou e é. tava frio. Fug... Só tinha o é. cara. É. Fugiu Na para montanha. uma cabana. Vai, é. <laughs> meu irmão. É, não tem, não tem o sanctitude é, é própria. É a In The White, que é a, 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 a música que abre o Sanctitude, é espetacular. Só isso dizendo. Que ela fala Muito uma bom. frase: Are you in or are you out? <laughs> Começa assim. Interprete. Vai! Ai, <laughs> mal! Leandro! E aí? Qual banda você. Leandro já tem outro alcoolismo, uma é diferente. O negócio dele é outra coisa. O que boa. foi? Vai, aí. Vai, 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 vai. Eu acho que falar, Eu Vai, vai parar legal. com o bullying. Isso não é bullying, isso é ad admiração. Aqui no Boteco, ah, ah, a gente Funcionamos é... a base de bullying. Gostei, vai. Fala aí, Ló. É. Fala aí, Lore. Lore? <laughs> Eu achei que eu tava bêbado, <laughs> o Bore. Olha, meu filho. É... É, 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 é. é o. É o. É o que você tá aqui, velho. Não, você. Você tá muito Porra. quieto. <laughs> é o. Symphony X. Mas. Por quê? Por quê? Por quê? Porque eu gosto de escutar as sinfonias. <laughs> é isso. Próximo. <laughs> Não, velho, porque é uma banda que tem suas nuances. Né? Tem uma parte mais ácida, Tem uma parte mais doce. E tem aquela força da voz do Russell Allen. É uma delícia. Né? Tem aquela guitarra detalhada, às vezes suave, do Michael Romeo Que é mais uma delícia. Ai, papai. Então. O <laughs> que é isso? Meu véio? Deus. Ai. E é isso. Passa pro aqueles que tá Ai, foda. Passa pro Cor, ah, Corta o é dessa o, galera, meu É o <laughs> ASM. Eu não sei o fala mais nada. Passa pro Cris. É, eu, eu concordo plenamente com, com o Leandro. Porque a gente pensa no vinho, pensar tipo no, no ambiente. Leandro foi na música, tá ligado? É. Você, tomar o vinho e prestar atenção o, os detalhes do Sefonex, X, tá ligado? Das nuances. É das... verdade. Imagina. Me comeceu, depois me o vinho, ó, Depois o vinho. Rolando serpente Serpent Kiss. Já começa. Você vai girando aqui, ó. Só sentindo. <laughs> Gira lá pro... pro lado certo, é, é, porque é, vizade, é, é de horário. Ante-horário é, de baixa louca. Né? É, é, o, é, é o horário. É o horário o outro-horário. É o horário que. A minha loja é bom. digital, lá sei eu. É, mas tem, tem muito detalhezinho pra apreciar. É apreciar Vamos é feito verdade. pra apreciar é assim verdade. como um bom vinho. É, velho, Se o seu oh, vinho boa, é vagabundo e se botar power metal igual o tá bom. Traz o próximo é, aí é pra é, apreciar um bom sangue assim. de boi vencido aí, Cris. O... Cara, sabe o que eu tava procurando a antítese do Power Metal? Termina, termina. E eu acabei. Depois, eu pensei... ah, eu vou ter que falar de type O negativo, né? Mas daí eu entrei naquela música Christian Woman. E daí comecei a ler a letra. E eu falei, não, não dá. <laughs> não dá pra ler a letra. Se você não leu a letra daquela música, leia, por favor. Mas a banda que eu quero falar, e ela é especial é uma delícia de escutar. Quando tá um clima frio, tu tá todo encasacado, encarangado, né? Encarangado? Encarangado, não fala encarangado lá quando tá com frio? Parece não. Não, ter ficar... tem um cara em você pra tá mim. Tá encarangado assim. Eh, pra escutar, que é a famosa eh, Theater of Tragedy. Que é uma, uma banda gótica, do um gótico, eu, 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 eu... que é... Também tem um vocal feminino também, semelhante, para não ter essa... Christine. A vocalista do Leave Eyes. É mesmo, é, boca, tá pra e... Eu vou na Noruega aí, e é um. O álbum que eu queria falar, que é o. Eu acho que é o concurso deles aí, que é o Aegis, que também é de 98 aí, ó. Eu gosto muito do primeirão de 96. É claro que tu gosta, né? Que é a primeira música. Antes de 2000, A primeira música, porque isso me traz memórias da adolescência. A Hamlet aquela. O pianil. Foda pra caralho. Me lembra. É, adolescência no colégio. No colégio, que ela chutava isso aí. Sim, sim. É uma, uma banda bem famosa, assim, do do, do, do Gótico. E, e é um, um álbum que tu consegue escutar esse aí tu consegue escutar, assim, do, do início ao fim, assim, de boas. Escutei muito essa semana, trabalhando. Repensando a minha vida, pensando nos meus, meus erros, nos meus acertos Caramba, demorou <laughs> isso aí. Tá pensando até agora, né, filho? O ouviu? Ouviu muito tempo. Acabou de chegar parado de pensar um pouco o que o futuro <laughs> reserva. Gente. Entendeu? É, é. Pensando nos erros que ele tá fazendo. Ó, você executa agora o metal e daí eu saí da minha, da minha zona de conforto pra é. escutar uma coisa diferente. O, o, o Cris, quando fica bêbado de vinho, ele escuta mulher e gótico. Mulher <laughs> gótica. basicamente é, é isso. Mas o Theater o, o, o of, of Threads é, é, é realmente uma banda. Passicho tá tomando vinho, velho. Assim. aquela é, Palmaria né, depressivo e tal. É o que nem meus amigos falam que é o slow metal regressivo. <laughs> que bosta. Aí! E yeah. aí, Plínio? Que bosta. <laughs> pra sair da bosta, o que, que você traz pra nós aí? Eu trago nada mais, nada menos que os, o, o, os, uma das melhores bandas de heavy metal de todos os tempos na minha da opinião, que é a que importa. Que é o OPF. E, cara, mas não tô falando de toda. Eu acho Pera que. O quê? O, o... a melhor banda de. Da última semana. <laughs> é, o, o, o OPF. Tem duas só é a música fases, do titãs né? né? a, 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 a fase Def e a fase mais prog. Eu vou falar da fase mais prog, que é. Que é espetacular igual. Você só precisa abrir né, a sua mente, né? Só uma pessoa de cabeça aberta, você vai conseguir chutar o OPF em sua. É. plenitude. Sabe quem tem a cabeça aberta? Não sei. O Eurônimo. Não, não é ele, é o Dead. É. Foi o Derek. A gente acabou de gravar a cabeça o. Cabeça furada. A gente acabou de gravar o episódio do Black Metal, por isso que ele tá falando isso. Milionário. E... nada. É. <laughs> É... é que a galera ninguém percebeu porque eu troquei de chapéu. É, velho. Né? <laughs> Nossos ouvintes ficaram E cara, assim, o, o OPF, na verdade, a parte Death Deathmatch tem um álbum chamado Domination, que você tem eu estar tá tomando um vinho, velho. Assim, um vinhozinho e tal. Que é aquela coisa, porque o, o Domination e o Deliverance foram lançados juntos. Não juntos, mas juntos separados. Né? Porque era pra ser um, um álbum duplo, mas a gravadora não quis, então saiu separado ah, e tal. É, por isso? É. Mas era pra ser primeiro lado pesado, segundo lado leve, ou primeiro lado leve, segundo lado pesado. Essa era a intenção é do, do, do OPF. Mas a, a gravadora não quis. E o, o Domination é pra você tomar. É para você chutar degustando um bom vinho. Fora a parte progressiva, principalmente o Heritage, que é a primeiro, o primeiro álbum dele. Tem uma música chamada Folklore, Que é uma das melhores músicas do OPF. E você estão tá falando o que? Eu estou aqui explicando, fazendo uma Eu queria ativar a quinta série em Cris, mas ele não entendeu. É, tá escrito, não entendeu. Ele, ele só tá escrito Piqueiras na rolha. <risos> ele <risos> tá não muito vai entender, não. A cadeia de vinho aqui. A da, folha da... de Leandro. Sim, mas vou, vai voltando, cara. O, o Pay Mune, o Sorceress, o, até o Decado Avenido, o, o último álbum. É, são álbuns para você. Né, degustar, né? Pra você parar pra escutar. Você não escuta como música ambiente. Na minha opinião, você tem que parar e escutar, que é assim que o álbum deve ser escutado. Esse álbum do Opef, foda pra caralho. Então, escute a parte prog do OPF como um, com um bom vinho, né? Como a gente tá fazendo aqui. Pode e... ser um vinho ruim também? Pode ser ruim também. Pode ser um vinho, pode ser carreteiro. Cinco litros. Bota aqui, ó. Agora, no outro dia, pai, a ressaca vai. <laughs> Meu Jesus, eu tomei uma vez só, pra nunca mais na minha vida. Da lá, Galarrote, diz aí. Minha vez. Eu acho que uma boa banda pra subir eh, tomando um vinhozinho é um Deftones. Não, velho, tu, tu, tu... tu botou. Não, peraí, tu botou tu e tu riscou tu pra falar do Deftones. Para, velho, tu tá, tá estragando aí. <risos> <risos> Olha lá! Tá estragando a experiência do, do é, nosso. Tá é. nosso... agora. Não, todo não, mundo não. sabe que tu também é uma ótima pessoa. Quem banda tá pra ouvir tudo. estragando aqui é o, é o Rodrigo, porque não. riscou tu pra fazer festa. Botar... É. Cara, eu escutei ambas aqui, são mano. ótimas. Tu mas... botou tu, eu escutei tu, e é muito bom pra eu não vinho mesmo. É muito, muito bom. Muito pra bom. Toda, é, claro, porque foi uma recomendação minha. Sim, mas, mas tu, tu riscou? tu, tu não vai. Né? Eu risquei porque o também é muito bom pra, da, pra tomar tomando vinho. É, é, é aquele, é assim, para mim traz essa, essa coisa meio melan, o vinho traz essa coisa meio melancólica meio, é, o vinho né? é melancólico mesmo. é, você toma ali, precisa estar tá sozinho ali, tomando vinhozinho, ouvindo aquela música melancólica e tal e o Deftones é excelente pra isso, não tem nem o que dizer Mas de é. qualquer, qualquer álbum, qualquer como eu falei no episódio anterior o Head, -o -head do metal é, tá Agora você não me deu fora. No outro você. Hein, isso aqui. aqui uma eu, tá, eu, fiquei na defensiva, é. eu fiquei na defensiva. Mas é, mas é, mas é, eu é, é. concordo. Tem, é muito viajar. Eu, eu tava no show com o Rodrigo, a galera só nas viagens aqui, ó. Ah, é? É assim, ah, é assim mesmo. É, a galera tudo com a camisa escaldiculada. Vai... Mas você entra em conexão com as suas emoções, Cris? É, o é, pessoal não, não é muito aberto aqui. <laughs> o quê? Já abaixa o, o, o negócio de queimar. Vai, vai. Oh. Eu, eu, Vai, é. eu, eu tava pesquisando, banda Pavinho. Aí, não sei como, caí aqui numa banda espanhola chamada Avalanche. Boa. Né? O primo já conhecia. E eu só conheço um álbum. É o Dilema de los Dioses é, Se me lembro me recorda. Tem, tem. O Barcelona Rock faz <laughs> <laughs> Tem vários álbuns nessa banda aí. Tem, né? não, tem nove álbuns. Esse é o nono álbum deles. Mas o que eu achei deles, cara? Letras são bem bonitas falando tá espanhol com vinho, então, imagina eu com Chris, é. eu com Cris, escutando avalanche, já aconteceu, é, tem que ser já com aconteceu. vinho, vinho espanhol então. então, vinho espanhol por isso que eu trouxe o vinho aqui, já aconteceu lá em já já Barcelona. vou com um avalanche, ó oh, não guarda aí, é no é. um Bebs. então tem muito melódico, tem cultural, eu achei assim resumindo é um sinfonia X sem o Michael Romeu, lá. eu achei, tem o Russell Allen ou o Michael Romeo sem os dois. O Vocal. <laughs> o vocal, muito bom. Eu muito achei competente. Bom o... Mas a banda é liderada pelo Alberto Rionda, que é o guitarrista, ele que tá levando a banda. Mas tem umas coisas bem interessantes, ó. Você fica... Pra você ver como tá ligado esse mundo, né? É... Tem uma participação especial de um cara chamado jo... Jorge Salan um guitarrista ele faz uma música lá que é ceniza. Era, que era sabe, do sabe quem, é esse, Real cara? Do sabe quem é esse cara sabe quem esse cara não ele é o guitarrista do Jeff Scott Soto da banda Soto eita as coisas se e comentam. a gente e a gente tá tá aí né coitado do Jeff Scott Soto abandonado tá. abandonado no mundo Zofopola, né é, mas não só isso de 2004 a 2008 sabe de que banda ele foi guitarrista Cris? sabe de quem sabe de quem <laughs> Sabe de quem? sabe de quem Do Mago de Oz, velho. Oh, eu ia falar isso. Ele acabou de voltar pro Mago de Oz. Eu ia falar, isso aí parece Mago de Oz. Então é uma isso Mago aí. De Oz é, muito menor. É, não, você nem escutou nenhuma das duas. Eu <laughs> escutei essa <laughs> álbum que não gostei, mas. E uma outra coisa, tem uma outra, uma outra música ali, cara, que chama Confiança Cega. Que ele chama o ex-vocalista pra cantar junto. Ele realmente confia. Eu mas falei, pô. Ali. Tá aquela ali, a harmonia do vinho, cara. É, é, harmonia. É aquela história, presente e passado, se mistura. Todo vinho tem sua história, né? Ó, Leandro, tem que, dar esse, tem que dar esse tem, vinho aí Leandro, pra. Leandro, a gente fala por causa de memória, mas Leandro, bota lá. Uma... Leandro, Leandro eu, eu, eu ele, ele preparou. Dois. Ele preparou. Dá, dá, um... dá pra mandar uma ué, garrafa um... de vinho novo, dessa ué. pra, pra velho. esse. Ele só toma vinho. Ainda tem mais um episódio, então, Mas não tá tomou gente. esse aí. Não, eu vou, vou tomar como você mustênio, ó. Só chama aí que nós tomamos uma. E. Tem uma balada no final, esqueci o nome, esqueci o nome, eu anotei, mas já perdi. Mas tem uma balada linda, linda que é Pau a Pau com Mordam Words oh, vamos devagar, bem, boa, bem boa. A, a, Se eu pôr ela, você fica pelado agora. Ei, não precisa, Muito né? isso <laughs> é isso, galera, bem bom. É isso aí. Eu achei interessante, claro. porque eu, eu, realmente são, são é, eu músicas. Aí. Eu escutei depois que, que Leandro colocou lá na pauta. É, realmente. É um, é um bom álbum. <laughs> okay. É um Leão bom Rodrigo e Leandro, pai. Eu ia escutar antes, mas não tava lá. Vai, Vargão! Vai aí, vai! Vai aí, Vargão! <laughs> Demorou, mas ele colocou tá aí, vamos lá. Demora. Posso falar oh, o que eu ia falar? Tópico, tópico. O, que, o que eu ia falar é que é um, é um, é um, um clima assim, totalmente diferente totalmente do que eu totalmente falar que a gente escolheu, né? Todo mundo aqui é depressivo é. e Leandro tá lá. É. É isso aí. E como eu falei, cada um tem seu próprio, é, sua própria relação com o alcoolismo, é. né? O, o de Leandro é de alegria. Ma, ma, ma é a verdade, de eu tava citando esse álbum antes de vir, tem uma música, acho que é a Sinissa. Aí, tá tentando pôr minha filha pra dormir, ela fala, não dá, essa música dá vontade, não dá vontade de dormir, dá vontade de ficar dançando. <laughs> tá vendo? É, é, Avalante. Leandro falando espanhol me lembrou Cris tentando desenrolar as coisas em Barcelona em espanhol pra gente... Tá ligado? Eu voltando pra, pra fuder. Porque falou falaram Lacuenta La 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 e tava certo. Lacuenta. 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 E aí todo mundo riu, né? Ah, é. Que tradução bosta. É. Aí perguntou pro cara: não, é Lacuenta. Não, não era, Era, né? o cara era, falou era, que era. era. O cara falou que era. Ou ele tirou com a nossa cara é, e a gente ele... ficou falando Lacuenta é, o resto eu, da viagem. Eu acho que, eu pegar, acho que eu <laughs> Ó, então vamos embora, velho. Então acabou. Se você acabou. abrir o vinho, você vem nesse episódio, escolhe uma banda aqui, um álbum pra. pra... Pra tomar o um vinho, compartilha é, aí. Não tem é. erro, não tem erro. Que, e compartilha aí com todo mundo que mermica. Todo mundo toma vinho, velho. Tome vinho. A, pisando. Não a é Renascer, né? Que tinha a Priscila Fantin espetáculo. Lá pisando. <risos> né, <risos> é verdade, né, velho? É verdade. Que é, só foi lá atrás. <laughs> <tudo>, né? <laughs> tá alguém vai apanhar. Aqui. Se alguém virar a TV na sala, vai apanhar muito. Vamos lá pro nosso familiar que bebes tomando vinho. Não, mas, queria... mas antes disso. Tem alguma Pô, coisa antes? Claro, eu quero que o pessoal põe no comentário aí o que, que eles tu, escutam tomando vinho. Ah, é acabou de falar velho. isso, Leandro. Falou nada, velho. Você tá imaginando aquele chapéu aí. É. Não, eu tenho certeza. Tá bom, vai lá. ah Rodrigo, não tiro o chapéu pra você, não. não. Vai lá, Rodrigo. Vou só tirar. Ah, então, é, é Leandro, eu quero que você apresente o vinho que você trouxe, espanhol espetáculo. Eu trouxe por causa da avalanche aqui. É um vinho com 14% de álcool, é tudo que vocês querem saber, e ele é tinto. Fala o nome aí, Depois, fala o nome. Depois, a, é a partir disso, ninguém mais pega nada. <risos> <risos> ô, Cris, fala aí, velho. O que roubou a garrafa. Minha rolha aqui tá escrito Piqueira. Piqueiras. piqueiras. É. Na rolha. É uma reserva. Estilo Castillo de Almansa. Eita porra. Espanha. Ganhou. Ganhou uma pá de, de prêmio aí. Ganhou um prêmio pra caralho. Eu viu? gosto muito desse almoço que me lembra, uma cachaça que comprava na estrada, almoço é corno. <laughs> muito bom esse vinho, muito bom. Muito obrigado, é, Leandro, por esse vinho Foi. espetacular, nesse episódio espetacular. Eu e... queria fazer uma pergunta séria. Vai, vai falar faz lá, uma depois. pergunta séria. Não... <laughs> não, não vai nada, não? Pra não. mim? Eu não, tu nunca Rodrigo, sério. quem quer se estou bebendo vinho? Faz o quê? Abre aí um vinho, escutando o Boteco do Metal e as nossas recomendações, procura aí pelas músicas que a gente recomendou, deixa sua recomendação aí nos comentários e procura o Boteco aí a gente tá em todas as plataformas de podcast, no YouTube, tá em todas as redes sociais, procura pelo Boteco do Metal. Boteco do Metal, o podcast que toma um vinho por episódio, e esse é o segundo, pai, o terceiro, <laughs> <e> segura aí. Ó, <laughs> oh, eu segura só queria aí. falar que o Rodrigo <laughs> tem o, a taça do slash aqui. <laughs> O primeiro foi Boa. muito longo, se estendeu. Então a gente tomou mais vinho que o necessário. Agora a gente tá bebendo um vinho. Você tá vendo aí? Agora o próximo ah. fodeu. <laughs> é isso aí. Galera, um beijo. Até o próximo episódio. Se a gente conseguir gravar. Tchau.